E aí, mamãe, o que a senhora vai preparar pra gente hoje? Bom dia, meus queridos, minhas queridas. Hoje eu vou fazer o que é assim? Drumete de frango. Drumete de frango e um pirãozinho. Então a senhora já botou a cebolinha aí pra Já. dourar, né? É. Só tá cebolinha e o alho, né? Cebola e o alho pra dar uma Já tá douradinha. douradinho, né? Hoje eu botei um pouquinho de óleo a mais, que é que daqui eu vou fazer um pirãozinho, então vai ser bastante caldo. Aí não tem problema de ter um pouquinho de óleo a mais. Entendi. Né? É verdade, mamãe. É simplesinho, mas é É feito com almoço carinho, normal, né? amor. É almoço normal, mamãe. Feito com carinho, É né? verdade. E dora, dora, dora. É, ela tá quase no ponto. Vira pra cá pra ver. É. Tem que ficar mais douradinho do que isso? Ou Tem tá bom? só mais um pouquinho só. Porque Então vamos lá. senão ela não fica coradinha. É verdade. Eu acho que agora tá bom. Então tá bom? Aqui é o óleo e a Esse, cebola, só o né? alho e a cebola. Será que vai fazer o quê? Na panela de pressão? É, Isso é na pressão. drumetinho, né? É, brumete. Drumete. Drumete. Tu tá me ensinando, mas eu não sei falar. Eu vou aprender. Drumete. É. A coxinha do frango. Da asa. É, a coxinha da asa do frango. Drumete. É, deixa eu botar o sal. Então põe o sal. É. Pegar com essa colherzona aqui, mas é pouco. Hoje vai ser um pouquinho Esse mais, é porque vai ter o pirãozinho, né? sal branco. Vou comprar o sal da Himalaia, que aquele lá é o sal verdadeiro. Isso aí. Não, esse aqui que é o verdadeiro, aquele lá é. Não, isso aí é o sal misturado, mamãe. É Isso aí refinado, né? é. O sal verdadeiro mesmo, que é sal mesmo, É o grosso e o Himalaia. é verdade. Ele é. Marinho, sal marinho, aquele de churrasco de alho, aquele de churrasco para churrasco, é sal marinho. Ele é o verdadeiro do Himalaia também. Então, mas Esse esse sal. também que é, mas Não, também é mas isso aí é refinado. tudo cheio É refinado, né? de. Tudo cheio de coisa. Isso aí não vai bem pra saúde não. A gente usa mesmo porque tem Tem jeito. que usar, né? Que eu vou ter mais caro. E ó, como é que fica Tá douradinho, ó. ficando bonito. E esse processo aqui deixa ele com gosto bem bom, bem gostoso. Então, já tá bem douradinho, agora eu vou botar os outros negócios. Eu vou fazer um pirãozinho. Entendi. Então, aqui tem cheiro verde, um pouquinho de pimentão, cebola, favaca, tudo misturado. E hortelã-pimenta. Como é que é? Cheiro Cheiro verde. verde. É, favaca, hortelã-pimenta e um pouquinho de pimentão e um pouquinho de cebola, tudo misturado. Entendi. É. Aí eu já boto já pra desmanchar, né? Isso. Apurar, né? Isso. Pra desmanchar não ficar cheio de pedaço Cheio de na hora do pedacinho. Tem pirãozinho, gente que não aí. gosta também, né? Que fica cheio de pedacinho. É bom que já fica só o tempero, só Mas aquele caldinho. eu já gosto dos pedacinhos. Mas é o gosto de cada um, né? Tá É vendo? verdade. Cada vez que vai coisando, Vai vai dourando enchendo, mais vai ainda. dourando mais ainda. Tá lindo. Tá ficando bonito. É. E cheiroso. E feito com muito carinho. É verdade. Comida de Agora mamãe é sempre feito com muito vai carinho. o tomatinho. Tomatinho picado. Um tomate inteiro, né? Deixa eu pegar E tá Vou ficando pegar bonito. essa vasilhinha aqui. Hoje eu vou botar um pouquinho de água, mas que eu vou fazer o pirãozinho. Vai botar um pouco de água, né, É. mãe, né? Hoje eu vou botar um pouquinho de água a mais. É para fazer caldo, para poder fazer o Entendi. pirãozinho. Fica muito gostosinho. E quem tem criança em casa que não gosta de comer essas coisas assim, aí faz que eles nem percebem o que está comendo. É verdade, fica uma Deixa eu delícia, ver o que né? eu vou botar aqui mais. É, vou botar um pouquinho de colorau, ficar mais vermelhinho. E vou botar um pouquinho de açafrão da terra. Pimenta eu não vou botar. Tem açafrão, Hoje, né? é. Porque hoje eu não tô querendo muito botar pimenta, não. Tem dia que não dá pra usar pimenta direto. Então, olha que lindo, ó.
precisava nem do molho, mas eu vou colocar por causa que eu quero um caldinho. Uhum. Né? Entendi. Aí eu vou botar aqui um molho de tomate. Extrato de tomate, né? Não, molho, esse é o molho. É molho, molho mesmo, né? Molho, é. Aquele de chassezinho. É, molho de tomate. Aquele de chassezinho. Uhum. Vou botar só mais um pouquinho de sal, porque eu preciso do caldo. E se não botar o sal adequado, não vai ficar gostoso, não. É verdade. Só mais um pouquinho. Senhora, com esse colherzão enorme. Senhora é Masterchef. Com esse colherzão enorme, né? Ah, mas a senhora é um colherzão, mas a senhora sabe a quantidade de sal. É, certa. Olha. Que lindo, ó. Eita, mas tá bonito mesmo, hein? É. E cheiroso. Olha que o troço não tá nem cozido direito. Agora vai a água. Hoje é um pouquinho mais, isso aqui é do. É uma espuminha na água. Vai, mamãe, nem deu pra ver. Hoje é um pouquinho a mais porque eu quero caldo pra fazer. Isso. O pirãozinho de farinha. Agora, tampar e aguardar aí uns 5 minutinhos, que isso aqui cozinha muito rápido. Uhum. 5 a 7 minutos. De 5 a 7 minutos. Ele cozinha muito rápido na pressão. Drumetinho, né? É, agora eu vou tampar e. Então tampa, mamãe. Já já a gente. E aí, mamãe, tá pronto já? Então, ou... vamos dar uma olhada, né? Passou o quê? Já são 10 a 15 minutos? Eu acho que passou mais de 7 minutos. Acho que isso aqui ele cozinha muito rápido. Uhum. Vou pegar uma colher aqui. Dá pra lá que tá bom no... Estraga a cama, né? A câmera. É verdade. E aí, mamãe? É. Fala alguma coisa aí. Tô falando. Não tô falando, tô... É, tá pensando, né? Cheirinho tá bom. Tá muito cheiroso. Cheirinho tá bem bom. É. Tá. Se deixar muito tempo, ele fica muito molinho. Aí ele fica desmontando, né? É. Isso é bem rapidinho, né? Isso aqui é. Não, na verdade não ficou nem 15 minutos, ficou uns 10 minutinhos mesmo, né? É. É, porque hoje eu botei um pouco de água a mais, aí eu deixei Uhum. mais um tempinho para dar uma curada. Uhum. Mas como vai fazer normal mesmo, é 5 a 7 minutos, que é muito rápido. Olha lá, tem uma gatinha escondida lá esperando o almoço lá. E aí, vamos dar uma olhada? Tá bem cozidinho, vai embora, bota no almoço, não vai embaçar. Eita, tá bonito, hein? Tá dando pra ver que tá bem cozidinho. Então agora, tá bonito. Eu vou passar o caldinho pra cá. Uhum. Pera aí, me enrolei um pouquinho aqui. Vai. Deixa eu pegar a tábua aqui rapidinho. Aí, vou botar aqui. Uhum. E vou. Perdi o pisqueiro. Tá. Deixa eu ver se tá aqui na mesa. Tá lá na mesa. Ó, o caldão bonito. É. Aí o que a senhora vai fazer aqui? Vai tirar esse caldo, né? Vou colocar aqui pra fazer o Pra fazer o pirãozinho, né? Aí vai então vamos aqui. Lá. Vamos botar o caldinho aqui. Ó, tá bonito o caldinho. E ela também tá, ó. Uhum, tô vendo. Tá bem cozidinha. Cheirosa. É. Esses pedacinhos aqui não incomoda, porque ele já tá bem cozidinho, os temperinhos. Uhum. Aí não incomoda assim na hora de comer. Tá cheiroso. É. Vai deixar a caldinha também no frango ou vai deixar esse aqui? Não, vou deixar só um pouquinho só, né? Maravilha! Muito bom! Eu adoro o pirãozinho, puxa vida! Vou botar aqui pra... Põe aí! Não correr o risco de cair ali. É verdade! Então, vamos pra farinha. Pega a farinha. De mandioca. Farinha de mandioca. É, deixa eu pegar a colher de pau aqui. Eu tô meio perdida, vou pegar essa aqui mesmo. Mas essa colher é molenga, ela. Olha lá a colher de pau ali, ó. Ah, aquela é. Outra colher de pau ali, ó. Isso. Então, e mexe. Tá vendo? Já tava bem quentinho, tá. Foi muito rápido, ó. Aí vai botando de pouco pra não embolar. Pra não embolar, né? É.
Eu adoro essas comidas assim. Muito bom mesmo. É a minha comida preferida. A guloseima da mamãe. É. É muito bom. E só o cheirinho aqui já tá. É. Aí, ainda embolou um pouquinho, ó. É, porque caiu um pouco a mais, né? Tem que ir botando bem devagarzinho, né? Mas não vai prejudicar muito, não. Mexe. Já tá engrossando, ó. Ah. Mexe. Dá a impressão que tá com muita gordura, mas não tá, não. Não, esse é o caldo do frango. É, vou botar só mais um pouquinho, pra não ficar muito duro. Uhum, porque daqui a pouco, quando esfriar, endurece, né? Isso. Muito bom. Então, vou dar uma apagada, que já cozinhou a farinha. E agora mexer pra tentar tirar essas bolinhas aqui, porque acontece. É verdade. Acontece. Dá uma bobeirinha, dá uma bolinha mesmo, mas as bolinhas às vezes ficam gostosas. Não, com certeza que fica, olha lá, já engrossou o caldo. E minha boca tá enchendo de água. Mas tá bom, rapaz, isso aqui tá bom demais, mamãe. Ó, vou tentar remachar esse carocinho aqui, que é bom ficar bem lisinho, mas se não ficar também. E não é pra qualquer um que sabe fazer esse trem, não, tá? Porque quando eu faço, meu. Fica tudo embolado, né? Fica parecendo uma pedreira. Fica tudo embolotado. Eu fui fazer um pirão de peixe esses dias lá em casa, lá, só misericórdia. Nossa, pirão de peixe é muito bom. Se eu fosse tacar na parede, grudava e fazia reboco. Ó, pirão de peixe, pirão de carne, bom. Ensopada. Pirão de frango é muito bom. Sabe o que eu vi o menino fazendo? Ah. Pirão com caldo do pé da galinha. Também fica bom. Ah, mas ficou bom demais. Mas eu gosto com cuscuz. Também fica bom. É. Pezinho de galinha, né? É, com cuscuz fica uma verdadeira delícia. Agora eu falo igual um Marcelinho Colatinho. Aquela família lá é show, eu adoro, vejo sempre. É isso aí. É. Ficou bom. Então, ó, engrossou já, agora eu vou botar ali no pratinho. Põe no pratinho. É. Tira essa colherzinha gigante daí. Essa colherzinha de... Ah, não vai pegar a colherzinha? Não, eu vou usar... Eu vou botar primeiro esse aqui, depois eu uso a concha pra... Ah, tá, entendi. Pra botar o pirãozinho, viu? Consegui desembolar. É verdade. Então, aqui eu vou botar, colocar o... Ih, eu não acerto não. Tá? Drumete de frango. Drumete. Coxinha da asa. É. Mais fácil, né? Drumete. É verdade. E os drumetinhos também. Ah, meu Deus, me dei a beira do prato todo. Ah, você já sabia que ia acontecer. Erro de gravação. Ai, meu pai. Esquenta não. Esquenta não. Mas... Ah, mais o que? Agora já foi. Fica feio pra caramba. Ah, feio. Isso tá lindo demais. Se feio fosse assim, então o bonito não seria feio. Mas tem que... Ah, mas não esquenta não, mãe. Tá que... se preocupando com... Não, mas tem que ficar bonitinho na apresentação. Tá bom, mamãe. Tá bom. Cadê o papel? Assim? Já vou aí. Não. Vai fazer que nem aquele outra vez que foi tentar. Não, dessa vez eu tô mais calma. Ó, a Aline já veio pedir almoço também. E a Aline? Almoço, já sabe a hora que o almoço fica pronto. Não, sai fora, Aline, vai pra lá, vai. Sai daí. Esse aqui é limpinho, é só pra essas coisas. Não, é papel toalha. Melhorou. Vamos, mamãe, ficou show. Vai pra lá, Aline, vai. Vai pra lá, vai. Vai pra lá. Depois eu vou botar seu almoço, neném. Vai pra lá. Deixa eu botar aqui. Erros de gravações. Na gravação. Ah, mas tem que ser. Tá bom, mamãe. Tá bom. O povo entende. Né? Agora, deixa eu botar o. Vamos nesse pirão. É verdade. Olha como é que ficou bonito, ó. Eita, mas ficou bonito mesmo. Deixa eu botar mamãe. Aqui. Eu vou botar um raminho bonitinho aqui. Olha. Olha lá. Ficou uma delícia isso aqui, hein? O rango fica pronto, as crianças vêm tudo. Sujou tudo.
Não, Tigrão. Olha o Tigrão, tá fechado. Ele sabe a hora do almoço, né? Quando tá pronto. Ele nem come. Quando tá preparando, ele é meu velho. Só é verdade. Cheiro. Mas quando tá pronto, parece todo parece mundo. Todo mundo. É, botar aqui ou aqui. Tanto faz, mamãe. Bota, tira um raminho e bota de um lado, tira o raminho e bota do outro e tá. Aqui, né? Isso, mamãe. A mamãe brincando de Masterchef. Não! Pra ficar apresentado, bonitinho. É verdade, mamãe. Mamãe brincando na cozinha. Só que esse aqui eu dei molinho também. Tá né? Bom. Deixa eu tirar ali, rapidinho. Ai, meu pai do céu. Não, tem que fazer as coisas direito. É verdade. Quando a gente se dispõe de beleza fazer algo, tem que fazer o melhor possível, isso. Né, mamãe? Entendi. Esse aqui é só pra isso. Ele fica dentro do saquinho. É verdade. Só pra esses. Esse pra é papel toalha, né? É verdade. Pra esses eventos mesmo. Então. Essa foi a refeição de hoje da mamãe. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Um drumetezinho carinho. De frango. E um pirãozinho com um caldinho do drumete. E ficou. Né? Gente, o cheiro tá muito bom, hein, mamãe? Né? E isso aí, mamãe, vai finalizar o vídeo. Então, hoje foi essa comidinha. Simplesinha, né? E rápida. E quero agradecer a todos, a todas que se inscreveram no meu canal e pedir para os que não se inscreveram ainda, que vai lá dar um like para gente e se inscreva no nosso canal para dar uma ajudinha para gente. Nós estamos na fase de crescimento. Então, meus queridos, minhas queridas, que o nosso Príncipe da Paz abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Um beijo da mamãe. E fiquem todos com Deus. Tá, tchau.